WFP apoia computador rua ba INETL ho di analisa dados ema vulnerável sire e a área remotas. Instituto Nacional de Estatística Timor-Leste está na apoio computador rua Husi World Food Program, onde utiliza a tua análise de dados com a vulnerabilidade sira e Timor-Leste, liu e a área rural ou remota sira. Presidente do Instituto Nacional de Estatística Timor-Leste informa, equipa Husi Instituto Ne se halo análise com a dados em uma condição vulnerável, Husi censos uma cain na população e atinari rural e sem rua, ou equipamentos que oferece na Husi Organização Internacional Ne, ou de entrega para o Ministério Solidariedade Social. WP sira apoio equipamento laptop rua para a análise de dados na BMK, liga vulnerabilidade. Portanto, tanto a técnica do Ministério Social e Solidariedade usa a tua amibela prova dados sobre vulnerabilidade e a área da NB, e áreas rurais, remotas, ver remotas, depois a repartir a linha de grupo de idade. Então, também nem acaunei o dados sem nem mais ter, e também analisa dados sobre equipamento nem mais ter, ou nem fornece dados para o Ministério Social e Solidariedade para a tua bela suporta, né? Então, se você é uma cidade, ele é mesmo vulnerável, portanto, e a área NB. Tu representante WFP ajuda na BMAC WFP4 lá o estado para equipamento, mas bem recurso humano, objetivo a tu reforça na fato em instituição nem serviço. Today we have a very close partnership with TBS. Statistik esensial TBS iharai Timor Idane. Tambah ini servisu ne hanesan kritiku TBS ba Timor Leste. Tambah dia mak fornese dados ba governo. Internus ba para sang orsamento nomos dados ba atividade sira selok. Tambah ne WFP ohing mai hane atu ha for salutang servisu ne be W statistik iha ona iha Timor Leste. Kapasidade nebe fo laos det equipamentos mai be ba recurso humano soto nebe ba oing ami WFP hanoin atau reforsa tirulang nomo servisu hamuto ko statistik ya futuro. Proper information that will help to prioritize actions that the government should take. Antes ne WFP mos oferece smartphone lubu kida ba statistik ho de apoio ba digitalização ba recolha dados ba índice preço no consumidor no census uma cantina rihun rua e município são recentolo. Jônico Vicente, Adertes Menes, GMN.